Hoje é um dia muito especial para todos nós. Estamos celebrando as bodas de diamante, seu Roberto e a dona Coralie, que há 60 anos atrás, envolvidos pelo amor, pelo sonho e pelo compromisso, decidiram juntar suas vidas e hoje chegam aqui para que nesse altar do Senhor sejam novamente abençoados. Já se passaram 60 anos e durante todo esse tempo muitas pedras rolaram, muitas experiências, muitos desafios, diversos momentos marcantes, e hoje comemoramos juntos com todos vocês esses anos de muito amor, muitas bênçãos e muita união e muita paz. Pode beijar, agora a noiva, né? Completar bodas de diamante é uma demonstração de que o casal soube viver verdadeiramente e para sempre o verbo amar, em toda a sua plenitude, em toda a sua essência abençoada por Deus. Por isso hoje, vô e vó, nós estamos aqui cheios de orgulho, admiração e respeito por tudo que vocês nos testemunham. Queremos agradecer muito a Deus por nos ter concedido a honra de fazer parte dessa família tão especial, que foi construída através do exemplo de união e amor, e que segue hoje sempre sendo tão abençoada por Deus. Amamos muito vocês.